responsible. Welcome and enjoy yourself.
Gracias.
cá, Rafa. Oi. Ah, caralho. Vai, vai, vem cá. Vai, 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 vai
Olha um, olha um. Estamos a fazer um tanto de futebol. Vai, redes, vai. Pega as costas, chega aí. Linja! Vai, ah, linda. Caralho! Puto, foda-se. O que é que faltou para entrar? Não, não. Bom, caralho, a bola é para baixo. Está cá, está com Thank you.
Tiago, quanto tempo? Quanto falta? Falta assim? Um minuto. Está bem. Oi, pessoal,
Dá espaço, cá em cima!
chegou a bola. Obrigado, já percebi, caralho. É como ali é só defender também, foda-se. Tá bem, mas agora temos que fazer tudo. O que é que eu não digo que está? Não pode ter uma equipa.